Calorosas saudações, bem-vindos a mais um vídeo e hoje, enfim, eu fiz aqui uma compilação de momentos fantásticos daquilo a que eu gosto de chamar os bonecos do clima. Isto porque, no dia de ontem, a ordem dos contabilistas foi invadida por ativistas pelo meio ambiente. Claro, os contabilistas, esses perigosos emissores de CO2. Portanto, eu fiz aqui uma compilação de vídeos que estavam nas redes sociais, dos momentos mais ridículos destes bananas a invadirem a ordem dos contabilistas. Portanto, vamos ver e vamos, enfim, expressar os nossos pensamentos relativamente a isto. As pessoas que entraram são pessoas que estão preparadas para enfrentar a polícia. Todas as pessoas estão ali dentro neste momento, está toda a gente preparada e é assim mesmo, nós temos mesmo que enfrentar. Portanto, vamos só por partes. Nós temos uma miúda, isto de 14, 15 anos, 16 no máximo, a dizer-vos, não, reparem, nós temos ali gente preparada para enfrentar a polícia. Quem? Os caroços da Antónia Arroio? Com o quê? Com mortalhas. Vão mandar assim aos polícias e vão dizer, não, vocês não metem aqui os pés. E eu fico um bocado abesbílico com isto, não é? Porque é um bocado preocupante, eu, enfim. Reparem, só para termos aqui um bocado de consciencialização, a Antónia Arroio é das escolas mais à esquerda deste país, a mesma coisa aconteceu com a Faculdade de Letras, e portanto há manifestações pelo clima, onde, enfim, eu não sei se esta miúda tem noção, mas da quantidade de químicos que é necessário para produzir a tinta que ela está a colocar no cabelo ou a quantidade astronómica de eyeliner que ela tem no olho. Não sei se ela por acaso tem noção disso. E a única maneira de mandar a mensagem é mesmo quebrar a normalidade. Não, a quebrar a normalidade, amiga, já foi quebrada quando andaram a meter uma miúda autista de 16 anos a proclamar a narrativa principal do meio ambiente a nível mundial. Chamada Greta Thunberg, que por si só já é ridículo. Isto ainda mais, não é? Portanto, volta para a escola. Tu e todos os outros, não é? Vamos, há mais imagens, há mais imagens. Nós já ocupamos escolas há 8, fechou a escola na quinta-feira e na sexta-feira já não tivemos aulas. Se repararem isto, os miúdos, esta malta aqui é parecida com o Putin, não é? Nós já ocupámos as escolas, já ocupámos este território, fechámos tudo, não é? O Putin fez exatamente a mesma coisa. Ocupou a Ucrânia, fechou os serviços públicos todos, é a mesma coisa que estes miúdos fazem. E quem diz miúdos, enfim, fala dos ativistas pelo clima, que não são ativistas pelo clima absolutamente coisa nenhuma. São apenas pessoas que precisam de uma causa para preencher o seu vazio de vida e agarram-se a isto como se fosse uma causa espetacular. Porque depois vêm para aqui com cartazes feitos de papel e cartão, que depois, enfim, de onde é que eles vêm? Vêm das matérias-primas do meio ambiente e muitas das vezes nem sequer limpam isso. Deixam à mercê para os funcionários públicos limparem. Todas as ações têm que ser feitas para que o planeta não seja destruído e para que a vida seja preservada. Eu... Portanto, todas as ações têm que ser feitas para que a vida seja preservada. O que é que nós vamos fazer? Invadir a ordem dos contabilistas com centenas de pessoas, colocando a vida profissional de várias pessoas em perigo. Exatamente. É exatamente isso. Os contabilistas vêm com isto. O que é que ela pergunta? Espera lá. É destruído. E para que a vida seja preservada. O que é que a ordem dos contabilistas vêm com isto? Esta jornalista é a maior. Não sei quem é. Um grande beijinho para si. Fantástica pergunta. Temos que preservar o clima e o ambiente. Pois, e o que é que a ordem dos contabilistas tem a ver com isso? Sabem, eu estive com o meu contabilista há pouco tempo atrás, pá, há 2 dias, e realmente olhei para ele e disse, epá, ó César, és um gatuno, és um maltrapilho. E ele perguntou-me porquê. E eu disse, epá, o teu carro não é elétrico, seu palhaço. Enfim, vamos continuar a ouvir. Aí há a cara dele. A cara do homem. Claramente esta é uma pessoa que nós olhamos e pensamos, está aqui a seriedade para as políticas ambientais. Aliás, eu fico aqui, vocês muitas das vezes dizem, ah, Gonçalo, gostava de ver no Parlamento e não sei o quê, fica aqui prometido que se eu um dia for lá parar, ou tem funções executivas num governo, eu vou nomear esta pessoa para meu Ministro do Ambiente. Fica aqui prometido. Vamos só visionar o que está aqui a acontecer. Não é? Isto, malta, tem 14, 15, 13, 16 no máximo, em frente à ordem dos contabilistas. Vocês a seguir vão fazer o quê? Combater a obesidade à porta do fitness hut? Pela luta pela saúde física e mental? Epá, não vos consigo compreender. Isto é ridículo. Estamos a bloquear até entre campos, é isso? É isso, é.
reparem só que isto são miúdos que precisam, enfim, de alguma coisa para fazer e que isto certamente é muito mais animado do que ir às aulas de físico-química do 9º ano. Eu compreendo-vos. Agora, há certamente coisas estúpidas que vocês podem fazer, que toda a gente fez, muito menos danosas para a sociedade do que invadirem a ordem dos contabilistas. Muito honestamente. Porquê é que não fazem estas reclamações, de outra forma, ao Ministério do Ambiente? Eu fico um bocado abesbílico com isto. Repare, isto são miúdos. O que é que percebem de política ambiental? Zero. E depois era a questão dos cartazes que eu estava a falar. Querem preservar o ambiente, mas estão aqui com cartazes de cartão. A fazer o quê? As tintas vêm de onde? Não é? As vossas roupas vêm todas de onde? E muito provavelmente, a maior parte dos miúdos que está aqui foi para a escola no carrinho dos pais, a gastar a gota. Enfim, vamos ficar por aqui. Eu não gosto de me chatear, mas isto... não me levem a mal, mas levem-me a mal, porque isto são putos estúpidos. Enfim, há de lhes passar. Depois, quando não passa, ficam assim, percebem? Quando chegarem aos 32 anos. Bom, meus caros, ficamos por aqui. Deixem a vossa opinião nos comentários. E, enfim, por hoje é tudo. Metam like, subscrevam e partilhem. Sigam-me no Instagram, no canal principal. E, acima de tudo, cultivem-se, que é para não acabarem como este indivíduo e todos os outros miúdos que estavam ali à porta da Ordem dos Contabilistas. Até à próxima.